Bom, o Espaço Vida, você sabe, todos os dias tem mostrado para você várias dicas legais. E a Renata Figueiredo sabe tudo sobre essas dicas, porque ela lê tudo, escuta todos os CDs, vê todos os nossos vídeos. Então, vale a pena você prestar atenção nessa dica de hoje. É o nosso Paulina se você hoje com o livro para a criançada, hein? Então atenção aí às catequistas, às avós, às mães. É um livro lindo que se chama A Vida de Jesus, os grandes momentos dos quatro evangelhos. O que diferencia esse livro que eu achei muito inteligente é que ele passa pelos quatro evangelhos, mas de uma forma cronológica, né? Acompanhando a idade de Jesus. Então a criançada vai poder entender melhor os fatos, a caminhada de Jesus, a história dele, porque ele acompanha aí toda a história dele de uma forma cronológica. E também, como a gente está falando aí, que é um livro para as crianças, é um livro recheado de desenhos, de imagens, de figuras. Ou seja, a criançada vai ler, ou vai ouvir, né? De repente ela não sabe ler, alguém vai ler para ela, mas através das imagens ela vai conseguir entender melhor aquele trecho do evangelho, aquele trecho ali da história de Jesus. Eu separei um trecho aqui, olha, que fala sobre a figueira sem figos. Uma parábola de Jesus, né? Jesus passava pela figueira, olhava e falava, mas essa árvore nunca dá frutos? Nunca dá frutos? E aí os discípulos falaram, não, vamos esperar mais um ano. A gente vai cuidar, a gente vai regar, a gente vai podar essa figueira. Se até o final do ano ela não der frutos, então a gente vai cortá-la. E na verdade, esse é o anseio, né? Do coração de Jesus para a nossa vida. Ele quer olhar para a nossa vida e quer encontrar frutos. E não só para os adultos, não, para as famílias, para as crianças também. As crianças também precisam dar frutos na fé. Então é um livro lindo, gente. Chama-se A Vida de Jesus, Grandes Momentos dos Quatro Evangelhos. O preço dele era R$ 37,30. Sabe quanto você vai levar esse livro? Um livrão desse, gente. Por R$ 20,50. Um preço ótimo. Então as catequistas aí aproveitem, já entrem em contato, já peça aí mais de um, hein? Porque o livro é ótimo e o preço sem comentários, né? Então liga pra gente, a ligação é gratuita, 0800 70 100 81, ou então faça suas compras pela internet. O site é www.paulinas.org.br. Fico por aqui, amanhã a gente volta com mais dicas paulinas para você. Até lá. Bom, se serve então para as catequistas, então já vou procurar o meu livro. Renata Figueiredo, muito obrigada por sua participação. Estamos te esperando amanhã. O Espaço Vida vai para um rápido intervalo, daqui a pouquinho, um bate-papo bem legal aqui sobre homeopatia. Eu volto já. Cada dia, mais pessoas estão aderindo ao tratamento homeopático. Para falar sobre os benefícios, então, da homeopatia, nós trouxemos aqui o homeopata, médico homeopata, Dr. Yechiel Moisés Chencinski. Dr. Yechiel, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Obrigado, Nice. É sempre um prazer e a gente aproveita sempre qualquer oportunidade que apareça para a gente divulgar um pouquinho, esclarecer um pouquinho mais a respeito da homeopatia. O senhor já esteve aqui, né? Acho que bem no início do nosso programa, né? Isso, eu estive aqui em 2007, na época do lançamento do livro, do né? livro, que a gente né? fez a respeito Deixa eu da homeopatia. Mostrar a capa aqui do livro, né? Homeopatia mais simples do que parece. O doutor criou esse livro, escreveu esse livro, por quê? Para mostrar que a homeopatia é mais simples do que parece. A ideia é bem essa mesmo. As pessoas têm sempre a ideia de que a homeopatia é uma coisa esotérica, mágica, e na verdade a homeopatia é uma especialidade médica reconhecida pelo Conselho Federal de Medicina desde 1980 e que tem muita gente hoje em dia, já há algum tempo, buscando essa linha terapêutica que é mais holística, ver o indivíduo como um todo, não trata só de uma parte dele, só do pé, do joelho, do nariz, do sono, trata do indivíduo como um todo. E aí eu resolvi, a gente falava sempre isso no, nas consultas, e eu resolvi colocar isso tudo num livro de uma forma simples, é uma linguagem bem acessível, é mais ou menos, quem me conhece das consultas e me escuta falar, lendo o livro vai visualizar mais ou menos tudo aquilo que a gente que o doutor já fala, que a gente né? já fala e a forma, inclusive, de falar. O que caracteriza a homeopatia? Qual a diferença que ela tem da medicina alopata? A homeopatia é uma especialidade médica. São várias as diferenças, uma delas, talvez a principal, seja a abordagem que a gente dá ao paciente. Por isso, muita gente gosta de passar no homeopata falando assim, ah, mas o homeopata escuta o que a gente fala. É verdade. Na verdade, todos os médicos deveriam escutar o que os pacientes têm para lhes dizer.
É baseado nisso que a gente vai conhecer como é aquele indivíduo e o que aconteceu para que ele se desequilibrasse e aí adoecesse. As pessoas pensam assim: eu estou bem, eu adoeço e aí eu me desequilibro. Se fosse assim, era fácil. Era só tratar a doença, o paciente se recuperava e logo depois ele retornava ao seu equilíbrio. E não é isso que acontece. Ele tem uma crise de pressão alta, você dá o remédio para a pressão baixa, daqui a pouco a pressão sobe outra vez e fica se controlando isso. Na homeopatia, a gente acredita que o paciente está bem, por algum efeito, por alguma razão, ele se desequilibra e aí ele adoece. E ele demonstra a forma do desequilíbrio dele através das doenças. O homeopata vai perguntar tudo isso e vai tentar recolocar o paciente no seu equilíbrio. Vai tentar dar a força vital que cada um de nós tem e que nos mantém em equilíbrio, a energia suficiente para reequilibrar o organismo. Eu, reequilibrado, me recupero de todas essas doenças. Tem um livro que fala... O corpo fala. O corpo fala. É, então, por exemplo, que se você tem dores nas costas, você eventualmente está sobrecarregado. Né? E tem outras coisas. Segundo que eles... A medicina chinesa, por exemplo, o pulmão é o órgão da tristeza. Ah, então, a história do bronquítico, quando ele chia, ele está chorando, o corpo dele está chorando pelo pulmão. Enfim, são várias linhas que não são as mais tradicionais. Além disso, tem a abordagem do tratamento. É, não pensar que só porque eu vou usar a homeopatia, que é um tratamento natural, a gente vai esquecer os outros tipos de tratamento. Ele pode ser utilizado junto com acupuntura, com fitoterapia, com a própria alopatia. E não se esquecer que a gente não vai conseguir chegar em nenhum bom resultado se a gente não mantiver uma alimentação equilibrada, uma atividade física regular e hábitos de vida saudáveis. Isso é uma coisa que eu ouço aqui regularmente, né, dos nossos médicos, nutricionistas, nutrólogos, enfim, todos os profissionais que vêm até aqui falam sobre a importância. Quer dizer, nós somos um todo, temos que cuidar de tudo isso. E a pessoa tem um papel muito importante. Claro. Porque acho que quando alguém vai até um médico, alopata ou homeopata, ela espera que o doutor dê a solução, ou outro alopata dê a solução. Mas muitas das respostas estão dentro da gente mesmo, quer dizer, é porque adoecemos, as dores são nossas. Então, precisamos expurgar essas dores de alguma forma, né? Verdade. E aí a gente busca sempre um caminho que talvez requeira da gente um esforço menor. Né? Ah, vem às vezes as pessoas com sobrepeso ao consultório e falam assim: ah, eu quero um remédio para emagrecer. Sei. E? Sei. Que mais você quer, né? Uh-huh. Quer dizer, você quer que a gente... E comer. Uh-huh. E regular a sua alimentação. Uh-huh. E a sua atividade física. Isso eu não tenho tempo, eu não consigo, então eu preciso de alguma coisa fora que resolva os meus problemas. E que eu não tenha que fazer nada. Não tenha que fazer nada. É muito essa legal. Essa acomodação assim. É uma coisa que a gente não pode aceitar. Que tipos de produtos são utilizados na composição dos medicamentos homeopáticos? O medicamento homeopático ele é preparado de todas as substâncias que existem por aí, do reino animal, do reino vegetal e do reino mineral. A gente pode utilizar como fonte de produção do medicamento homeopático, qualquer uma substância que, uma vez trabalhada e preparada, e a gente liberando a energia que essa substância tem, ela vai modificar a ação do organismo da gente. Então você tem, por exemplo, grandes venenos, arsênico, mercúrio, deles se faz remédios bárbaros. Venenos de cobra, abelhas, também se fazem medicamentos interessantes. A casca da ostra, quando você raspa, ela tem uma calcária que vem dessa ostra, que também faz medicamentos como excelentes. Como se chama esse chama que vem calcária da ostra? Ostrearum, ou a calcária carbônica. Essa que eu não conhecia. A tinta da lula não é do lula, é da lula. Lula. Fique bem claro isso, né? Fique lula, bem claro você que está assistindo. Por favor. A tinta da lula, ela dá um medicamento que se chama sépia. Sépia, tá. Isso. E aí também isso dá medicamentos muito bons para utilização para determinados tipos de pessoas.